Vamos lá, meus queridos, pegar a apostila e o livro de atividades de matemática para a nossa aula de hoje, ok? Na apostila de matemática, vamos dar continuidade do quarto bimestre, tá? Vamos lá. Números, adição e pesquisa. Neste capítulo, você vai escrever números até 999 e fazer contas de cabeça ao jogar stop da adição. Vai usar a calculadora para calcular dobro e triplo e fazer uma pesquisa para descobrir o que a turma gosta de comer. Vamos lá? Números com três algarismos. Você já sabe que podemos representar quantidades com material dourado. 10 unidades é igual a uma dezena. Já sabemos, né? 10 dezenas é igual a uma centena. A gente junta 10 dezenas, que dá uma centena, que é 100. Escreva com algarismos e com palavras o número representado e indique a quantidade de centenas, dezenas e unidades. Ó, vamos lá. Quantas centenas tem aqui? Quantas dezenas e quantas unidades? E vocês vão formar um número. A mesma coisa aqui, tá? Página 5, também a mesma coisa. Página 6, qual é o maior número que podemos formar com placas, barrinhas e cubinhos? Lá no começo da apostila eu falei o número, hein? Lápis na mão. Número 1, observe o quadro a seguir. Ó, tem todos esses números aqui. Letra A. Preencha a primeira linha com os números de 1 em 1 até 800. Ó, essa primeira linha aqui, ó. De 1 em 1. Isso aqui tá 794, 795, depois 796, assim vai, tá? B. Olhe para os números da primeira e segunda colunas. Os números dessas colunas aumentam de quanto em quanto? Ó, da primeira coluna, da segunda e da terceira. Letra C. Então, vocês vão observar, ó, eles estão subindo de quanto em quanto? Ó, dos 791 para chegar no 801, colamos quantos? Ó, 91, 92, 93, 94, 95, 96. 797, 98, 99, 700, 800. 801, pulamos quantos? 10, né? E do 801 para o 811, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, ele está pulando de 10 em 10. C. Pensando no que você observou no item anterior, preencha as demais colunas até o 860. D. Escreva o número Q, tá? Vocês vão preencher aqui até 860. D. Escreva o número que vem logo depois do 860. Vem logo antes de 791. E o número que está entre os 793 e os 795. Números, página 7. Observe os números nos triângulos. Observem. A. Use lápis de cor para pintar os triângulos de acordo com as dicas abaixo. De vermelho, os números que vem, o número que vem logo antes de 936. De verde, o número que vem logo depois de 763. De amarelo, o número com 8 centenas e 7 dezenas. E de azul, o número com 7, o número 762. B, é só pintar, hein, gente? B. Escreva os números que não foram coloridos em ordem do maior para o menor. Ó, do maior para o menor. Ordem decrescente, do maior para o menor. Qual é o maior desses números? Escreva-os com palavras. 3. Destaque do material de apoio, as peças do material dourado e coles a seguir, representando o número 97 e 907. Tá? Esses daqui, ó. Vocês vão formar o número 97 e depois o número 907, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!